Boa noite, equipe. Vamos trabalhar mais uma análise relativa ao dia 14 de abril. Está aí a nossa querida Cacá na abertura do nosso trabalho. Eu dei uma revisada hoje. Achei legal aqui essa primeira onda do Rafael com a prancha maior, 6,4 para registrar. Deu uma projeção a mais. Ainda ficou faltando aqui aquela flexão mais bem definida. Quando for partir para um momento desse de cavada, para poder chegar com mais pressão em cima e ter mais condições de agredir o limpo do que de ser agredido. Muito importante vir com agressividade quando se tratar de buscar o limpo da onda, a gente tem que chegar com alguma agressividade. Essa flexão, essa preparação do corpo, é da onda anterior que eu estava falando ainda, é muito importante. Aqui baixou mais um pouquinho, mas ainda ficou um pouco estirado. Acabou chegando atrasado, teve que se defender. Tá legal, galera? Aí vem o Bruno Jones, sentiu que estava atrasado, abandonou a onda. Mais uma do Rafael, isso é legal porque uma prancha maior dá uma oportunidade da pessoa pegar mais ondas, ter mais autonomia dentro d'água. Essa onda aí também ele ficou com a base muito adiantada na prancha, visivelmente perdeu o controle da curva de volta, usou bem a borda interna. Quando foi usar a borda externa, teve dificuldade, os dois pés muito adiantados na prancha. A gente pode observar aqui, ó, base B nas duas pernas, nos dois pés. Então acabou ficando prejudicado ali. Mas olha o número de ondas aí já surfados, número maior. Achei bacana isso. Mostra que a prancha para um marzinho desse de um metrinho assim, ela pode ser uma boa alternativa. E hoje o foco do trabalho foi em cima desses drops. Achei legal que o Bruno rapidamente já demonstrou uma melhoria. Já caiu pensando nisso. A gente começa a trabalhar isso na nossa mente, preparar o movimento e a coisa melhora. Kaká super cansada, né? Falou que foi o sexto treino da semana aí, sexto surf da semana. Acho que isso não é saudável para ninguém, tem que ter um períodozinho maior de descanso, tá? Deixa para os profissionais se esmerilharem, a gente precisa chegar inteiro. Lucas, né, tá cada vez mais radical. Uma boa rasgada aqui de frontside. O braço acho que subiu demais esse braço de trás. Braço direito. Mas mesmo assim conseguiu uma inversão bacana, foi boa manobra. Bruno já conseguindo ali, passou o pé de trás, ó, passou o pé da frente, o esquerdo, nesse momento, né? A gente percebe aqui, ó. E na sequência do movimento, a gente tem o pé de trás passando ali no mesmo lugar que o pé da frente havia passado, o que torna a manobra cada vez melhor. Bruno mais solto hoje, um pouco mais atento, ó, já emendou num cutback pequeno. Bom momento. Boa batida atrasada também do Lucas. Matou um pouco de barata, fluiu. Essa prancha tá bem fácil de controlar para ele. Acho que dá para ficar ainda mais expressivo. Ali uma pequena vaca do Bruno. Aqui vem o Léo. Léo podia ter feito de repente uma manobra mais curta aqui nesse pedaço da onda. Uma manobra mais curta, assim, um arco logo mais curto para definir uma primeira rasgada. Preferiu arriscar mais na frente, porque a onda não colaborou muita coisa não. Talvez aqui embaixo ainda tivesse mais uma opção depois da primeira rasgada. A onda da Macumba ela é muito rápida assim de ser lida. Né? Mais uma questão de leitura aqui, olha a lua. Olha o quanto de onda tem aberta aqui, Lulu. Atenção, Lulu. Tá certo? Remadinha forte, nada de desistir da remada no meio do caminho, baixar mais a cabeça e a direita abriu. Então não vamos perder oportunidades. O mar estava com crowd hoje, estava difícil. Tinha uma ondulação legal. É um bom momento aqui do Lucas, ó, batida de backside bem projetada. Acabou ficando com os braços um pouco descontrolados. Agora um pouco melhor, cavou bem. Mais uma batida, de novo os braços muito estendidos, dificulta a volta, torna mais lento o movimento de volta. Mas foram boas batidas e no crítico também. Léo mais uma vez aqui deu uma
seguradinha ali, acabou passando demais, ó. Prendeu um pouco a borda interna, passou do ponto de manobra. Mais uma vez chamando a atenção do Bruno para essa base que está um pouquinho reta, muito paralela, canela com canela, um pouco inclinada para realmente onde a gente está indo, né? Que no caso é para frente. Mas era uma onda difícil, uma onda fechando, se não me engano. Mais na frente a gente vai ver isso. Não deu muita oportunidade realmente. Frank ali procurando se encontrar com a sua remada. Aí tá aí o professor, ó, testando prancha nova, fazendo uma besteira ali, ó, quase me machucando. Mas é o objetivo de testar essa prancha aí que nos tubos eu gostei, uma prancha nova, da First Glass também. Mas nas manobras eu ainda não me adaptei, mas estamos lá brincando, né? Já fiz algumas manobras legais. Vamos ver. Tá em teste. Onda do Léo, se enrolou um pouquinho. Vamos observar. Fez o drop, bem encaixado, acabou deixando o desequilíbrio para os calcanhares. O braço de trás acabou girando para lá, o que dificulta a manutenção do peito para frente. Tem que dominar esse braço para ele não girar por trás do corpo dessa maneira. Importantíssimo esse ponto. E acabou ficando preso para essa manobra. Com certeza por conta do início do movimento. Uma onda fraca que pode ser dispensada. Mas é isso aí. Bastante atividade, observando as ondas toda hora. Liberando a onda para a Lu. Gentilmente. Mas a onda era ruim, Lu. Bruno com bastante velocidade. Faltou aproveitar melhor a velocidade que conseguiu colocar nesse drop. Um drop seguro. Boa velocidade, cavou. Olha aqui, ó. Nesse momento da cavada de frontside, esse braço aqui é o líder do movimento. É ele que tem que projetar para frente aqui, para depois a prancha seguir e dar sequência no movimento. A gente vai trabalhar mais isso fora d'água. Acabou entrando de borda ali. Onda boa do Lucas, né, que está sempre solto. Essa prancha está trocando de borda com muita facilidade, ó. Parou um pouco o movimento no meio do caminho para desviar da galera, provavelmente, né, porque realmente tinha mais condições de explorar. Está chegando na extensão completa dos braços antes do final do movimento. Se policiar com isso, está com o braço muito estirado. Acho que temos mais condições aí de trabalhar com esse braço mais flexionado e ter mais projeção e equilíbrio por causa disso. Lucas vem evoluindo bem. Tá aí o Frank, acabou de chegar de viagem, ó, bacana, armando bem ali a manobra, olhando para onde quer ir. Teve dificuldade no levantamento da prancha, ofereceu o fundo da prancha. Talvez pela cavada tá um pouquinho em pé, Frank. Vamos dar uma olhada nisso. Ó, conseguiu flexionar, mas ainda está um pouco em pé. Dá para partir daí sim, mas daqui para diante tem que oferecer o fundo da prancha para a espuma para poder ter sucesso na volta dessa manobra. Mais uma do Rafael com a prancha 6-4. Acabou aliviando ali porque tinha gente na frente. Mais uma do Lucas, né, sem parar. Essa manobrinha aí, pode esquecer ela, hein, cara. Foi muito pequenininha, foi feita de forma errada. O Bruno acabou se equivocando ali na escolha de onda. Rafael também. Mais uma do Bruno, a galera ficou mais ali um pouquinho pro inside. A onda era interessante, mas realmente não deu para dropar por dentro, né? De repente era a única opção de fazer um movimento ali condizente com a situação. Bastante fluidez. Ficou faltando uma manobra mais de impacto aí, né, Lucas? Acho que ficou faltando aí mais um pouquinho mais de garra. Teve um momento interessante, entrou bem na onda,
já definiu logo que queria ganhar. Aqui na primeira manobra foi muito na frente, né, cara? A gente tinha um momento ali mais agressivo para manobrar. Projetou demais para frente, ó. Mais uma vez, uma manobra simples. Mais uma que foi simples. Para um competidor, a gente tem que buscar mais, tá legal? Vamos ter mais atenção com isso e usar mais o crítico da onda. Boa disputa ali, ó. E não tem moleza não, ó. Frank e Rafael, ó. Frank veio bem rápido na direita. Pena que mesmo assim não deu para chegar. Bruno estava bastante ativo hoje, acabou pegando até algumas ondas ruins. Vamos limpar isso um pouquinho mais, lembra que eu falo sempre. Ó, mais uma do Lucas, que está muito fora do crítico da onda. Sei que o mar estava difícil, eu estava na água também. Mas é para isso que a gente está ali, ó. É isso aí. Lembrando que em muitas ocasiões, Lu, você está tendo esse problema dos pés ficarem bem juntos, quando na verdade a gente precisa aqui explorar pelo menos a quilha, as quilhas da frente, e essa base, na verdade, ela se torna até a base C, ó. Para você ficar nesse ponto aqui e nesse ponto aqui durante o aéreo, tá legal? E não a base pequenininha como você fez. Bastante atenção para isso, porque manobra, é uma manobra que machuca também, além de tudo. Esse é o aluno Leandro, que não estava nesse treino, mas também faz treino comigo. Mais um momento do Lucas aí que veio passando. Uma rasgada, onda bem morta, sem muito potencial. Mais uma boa entrada na onda do Rafael, mas precisava de uma onda abrindo mais. Mais uma ali na direitinha. O Lucas não estava deixando passar muita coisa. Uma batida na junção um pouco espremida. Eu vou pedir para a galera nos próximos treinos. Olha o latado aí. O latado achou uma das suas primeiras ondas no treino. A onda acabou que ele veio da esquerda, mas ela virou uma direita. Mas fechou logo. Ainda tentou uma batida na espuma. Boa tentativa, latado. Acho que é por aí. Pegou uma onda. Ela vai fechar? Vamos tentar fazer um movimento. Esse é o treino. Olhou bem, pensou no que quis fazer. Bateu na espuma, mas realmente ficou faltando voltar. Tinha que escalar um pouco mais essa espuma, na verdade, né? Então deixa eu voltar aqui, que a gente deu uma fugida aqui do nosso crítico aqui. Nesse momento. Voltando aqui aquela sessão. Opa, tem uma aqui já interessante, uma vaca. A Lulu tomou um tombo que foi o melhor tombo foi. Por isso que eu gosto de biqueira, ó. Olha como passou pertinho do bico. É isso aí, galera. Biqueira, o uso da biqueira é indispensável aí. Eu acho fundamental. Tivemos um momento interessante do Frank aqui, ó. Vamos lá, fez uma cavada. Já tentando se flexionar, mas no momento de cavada realmente, olha como tá estirado, ó. A inclinação tá boa, tá tudo, mas essa flexão aqui realmente está muito pequena. Temos que fazer uma flexão maior, descer mais o quadril, trabalhar melhor essa postura para poder chegar aqui em cima com bastante energia e puxar de volta. Teve a noção de voltar para a espuma, mas não foi realmente o uso de borda que a gente quer fazer, né? Usando bastante a borda interna, faltou o uso da borda externa, fazer um arco completo. Acabou ficando um pouco preso. Tá aí o Léo já pegando mais uma esquerdinha. Gostei dessa batida do Léo, mas olha aqui, a gente falou dessa técnica aqui logo antes de irmos para a água. A gente falou, né, que nessa situação esse braço aqui fez aquela técnica que a gente chama de maquinista, né, que às vezes pode até ser útil para reequilibrar o corpo. Mas que a gente gosta de dar esse apelido já até pejorativo para que a gente não faça. Mas foi uma situação onde o tronco ficou, a prancha, a intenção era voltar, o movimento da prancha está bom, né? A prancha teve lá contato com o lip, está voltando nessa diagonal a uma boa angulação, mas o corpo ficou girado para lá, o que não é interessante. É muito mais interessante se houvesse esse giro do tronco para o outro lado. Mas foi uma boa batida. E é sempre bom a gente abusar de
explorar o LEAP. Mais uma do Frank. Frank estava bem ativo hoje, achei legal. Importante estar vindo aí duas, três vezes por semana surfar, fazer o treino. Essa também foi mais uma aqui a fechar. Acho que o Bruno podia ter dado uma selecionada. Minha tentativa de compreender melhor onde é que é o ponto ideal de pisada nessa prancha. Projetei bastante, minha base quase na base B. Tem uma rasgada passando. É nesse momento que eu ainda não tenho controle da prancha. Parece que ela fica mais fora d'água do que eu queria. Mas eu gosto da velocidade dela, é interessante. Faltou a finalização ali. Eu estava meio mal posicionado, preferi não manobrar. Ó, tem uma colocada para dentro ali, ó. É rápido, mas é o Léo passando ali por dentro rapidinho. Com a direita que eu tentei fazer a manobra. Nesse momento que eu estou me enrolando com a prancha. Fiz uma virada, tentei fazer uma virada curta. Quando fui virar para outra borda, estava tudo mal posicionado, fiquei meio preso no lip. Acabei descendo junto com ele, mas foi uma manobra mal executada. E eu estranhei a prancha, né? Normalmente a minha prancha vira naquela condição. Então vamos ter que ver. O Léo sempre catando ali uma possibilidade de pegar um tubinho, um chapéuzinho. Acho que nessas passadas, Léo, a gente tem que observar. Que esse braço tá passando muito alto. Acho que não tem necessidade de passar tão alto aqui, ó. Né? A linha da cabeça tá aqui, a linha da mão tá bem mais alta. Uma coisa para você observar. Mais uma perda de energia ali pro alto. E a onda também não deu esse potencial todo para tu. Valia mais a pena uma manobra por ali. Kaká super cansada, né? Passou em branco praticamente. Tomou alguns puxões de orelha. Maurício Latado fez uma escolha ruim de onda, né? Eu sei que tem hora ali que a gente boia um pouco, o crowd sufoca. A gente acaba cedendo, né? O Léo pegou mais uma fechada. Ondinha da Kaká, que já me mostra que não passou tão em branco assim, né? Ondinha bonita. Mas ficou preso o strap no, na perna da frente, ó. Deu alguma coisa de errado ali, ó. Aí desequilibra, né? Acho que foi isso que aconteceu, pelo que eu vi, o strap prendeu ali. Bruno tentando passar essa direitinha. Vou não tendo sucesso nessa de novo. Vale a pena a gente se preocupar em poupar mais. Frank ficou para trás nessa remada. A onda também não era uma onda tão boa. Gostei dessa onda da Lu. Gosto quando ela pega onda sozinha, quando ninguém empurra, isso é legal. A subida não foi boa, a gente pode melhorar essa técnica de subida. Olha lá, o joelho passou por fora, o quadril passou alto, para depois achar uma postura melhor e começar o surf mais a partir daqui. Então é uma coisa para a gente se preocupar. Quando a gente se coloca de pé da melhor maneira, o resto da onda acontece melhor também. Bom ataque do Léo, mas estava bem atrasado, estava difícil de atingir o lip dessa maneira. Teria que ter uma habilidade maior de subir a prancha rapidamente. Mais uma ondinha do Lucas. Tentei buscar a parte crítica da onda para ver se eu tinha chance de manobrar. Até que essa rasgadinha entrou. Nesse momento eu achei a prancha interessante, que eu consegui fazer a rasgada sem muita dificuldade, com pouco espaço. Mas a impressão que eu tenho é que eu estou fazendo mais força do que deveria, algo assim. Mas estou vendo aí. De repente essa prancha vai ser uma prancha importante em algum momento. A Lu fez um drop mais rápido dessa vez, ainda com o quadril alto. Mas um bom momento. Entrou sozinha, posicionamento importante. Ganhou a estrelinha nessa, gostei. E o Léo veio na direitinha ali no finalzinho dela. Lucas manobrou muito bem, já mudando seu padrão de movimentação. Manobrando com a rabeta mais no lip. Voando bastante água. Boa pressão, gostei dessa manobra. Já saiu para uma batida. Aos poucos vai colocando movimentos juntos um do outro. E o surf vai se apresentando melhor.
Maurício Latado, acabou ficando por ali. Bruno Jones, mais uma fechada. Vamos contar o número de ondas fechadas para a gente perceber que se dropou onda fechada, tá perdendo a chance de pegar as abrindo. Essa do Latado foi bem legal, olha que onda maneira. Isso é onda para surfar, ó. Por mais que seja difícil, ó, chegou nela. Foi na base de novo. Não conseguiu mais prosseguir. Mas foi uma onda com velocidade. Aí tá o Leandro pegando uma ondinha na carona. Mais uma da Lúcia. Mais uma que podia ter pego, Lúcia. Mais uma puxadinha de orelha aí pra você, ó. Melhorar essa remada, entrada na onda, baixar mais a cabeça pra não entrar na onda, tudo isso. O Léo cada vez mais tentando se posicionar mais de frente pro bico, ó. Mas ainda tá com esse padrão de deixar um braço na frente e o outro atrás. É, a gente vê que tem um braço aqui, ó, pra cá e o outro braço pra frente. A gente precisa trabalhar mais esse braço vindo pra frente também, hein? Vai encaixar melhor, vai projetar melhor e vai dar a chance de olhar melhor para a onda. Olha esse momento, como você está muito lateralizado, acaba ficando de costas para o lip o tempo todo, que é uma situação complicada. Fez uma rasgada, pegou muito de lado essa rasgada, mas conseguiu ali extrair alguma velocidade bem interessante. A Lu tentando uma onda bem difícil, bem fechada. E é isso aí, fechamos nosso treino. Tá feita a análise. Próximo treino. Vamos com tudo, equipe. Obrigado por tudo aí. E tamo junto.